Tá bom demais para ser verdade, né, gente? Alô! Começamos aqui sempre um pouquinho antes do Notícia do Cão, e para você que está acompanhando, que costuma estar aqui às 15 horas, sabe que eu tendo a começar um pouquinho antes, para a gente ir alinhando as coisinhas que estão certas, as coisinhas que estão erradas e tudo mais, né? Primeiro vamos aqui entendendo como está tudo certinho. Apresentar a todos, ignorar, tá, não sei o quê. Bom, sejam muito bem-vindos ao nosso Notícia do Cão 7. Eu vou esperar vocês irem entrando aqui e a gente vai falar sobre o Notícia do Cão número 7. Beleza? Hoje, ele está ligado a duas matérias. Ah, na verdade, eu separei. Eu recebi, na verdade, uma matéria. E aí, eu fui separando algumas outras. Beleza? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ir vendo aqui as pessoas que estão entrando, quantas pessoas tem, se o áudio está legal, se o áudio não está legal. E aí a gente vai conversando, beleza? Vamos lá. Só um momento. Cadê vocês? Só um momento. Eu vou fazer um esquema aqui de abrir a matéria, etc, tal aqui com vocês. Tá? Deixa eu só entrar aqui no. Aqui a gente vai começar também. Não tem problema não. A gente entra aqui, né? E a gente vem aqui. Beleza, tudo certo. Bom, galera, eu preciso saber de quem está aqui, né? Se vocês estão aqui, algumas coisinhas. Digitem aqui para mim de onde vocês são para a gente interagir legal. Quero saber quem são. Então, tipo assim, Rafa, aqui de não sei de onde, aqui de Miami, aqui de Paris, aqui de Londres, né? Quero ver o quanto que eu estou atingindo as pessoas, o quanto que eu estou conseguindo falar com vocês, da onde que cada um de vocês é. Uma outra coisa que eu preciso que vocês façam é que, caso vocês estejam me vendo muito bem, né, e me ouvindo muito bem, eu preciso que vocês deem aquela curtida básica aqui para me ajudar a ver aqui. Oh, que show! Amanda Santana de Recife. E aí, Amanda, como é que tá as coisas por aí? Frio, né? Aqui em São Paulo, frio já pegou. Legal, tá? Então, galera, é isso. Dá aquela curtida e escreve aqui, Rafa, o áudio tá ok. A imagem também tá ok. Bora que vamos. Franciele Castilho, Cachoeira Paulista. E aí, Fran, mais perto aqui. Aí deve fazer um friozinho à noite, né? Estamos aqui passando pelo frio em São Paulo. Nada muito, meu Deus do céu, mas já tá bem friozinho. Vamos ver aqui como é que tá a situação. Esse aqui tá rolando, tá gravando. Vamos abrir aqui, vamos minimizar aqui. Esse aqui é o outro. Beleza, eu não tô conseguindo ver todo mundo, mas beleza, eu entro no outro lá e eu vejo. Não tô conseguindo ver. Mas ok. Bom, quem mais tá aí? A Lilian é aluna. Ah, alunos do Manual do Cão Ideal. Lilian é minha aluna do Manual do Cão Ideal da turma 17, a turma que está acontecendo agora. A gente está no processo lá, ela está com o cachorrinho dela. Está dando uns probleminhas lá. Ela resolveu entrar no Manual do Cão Ideal para eu ajudar ela, guiar ela, o passo a passo corretinho, para ela resolver os problemas que o cachorro dela vem causando. E nós estamos no processo, passamos pela primeira semana, na semana passada, estamos na segunda semana agora, e guiando aí todos os alunos do Manual do Cão Ideal. Alunos do Manual do Cão Ideal, vocês já sabem, né? Quem é aluno do Manual do Cão Ideal, a hashtag que usamos aqui é a Impacto MCI. Beleza, galera? Então, utilizem a hashtag aqui para a gente se comunicar, saber quem é quem de vocês aqui, quem é aluno, quem não é. E me digam aí como é que tá o áudio e como é que tá o vídeo. Se tiver tudo certo,
A gente já vai começando aqui, eu já vou abrir as notícias para vocês, as quais eu quero conversar e eu quero passar para vocês. Beleza? Estou com vocês aqui, galera. Deixa eu ver se consigo fazer um negócio aqui. Bom, galera, vamos lá. Vamos abrir aqui a notícia para a gente todo mundo. Para todo mundo ver a mesma notícia que eu. E é uma notícia que a gente vai passar. Essa é a notícia aqui. Ah, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou copiar aqui. E antes disso aqui, vamos ver como é que tá. Peraí. Vamos voltar aqui. Desculpa aí, galera. Vou copiar a notícia aqui para vocês. Se bem que a notícia tá no na descrição, mas mesmo assim é sempre legal colocar aqui. Amanda falou que o áudio e a imagem tá ok. André Campito, Andréia, seja muito bem-vindo, Impacto MCI, tamo junto. Notícia, essa daqui é a primeira notícia ali no Impacto MCI, é nóis. Beleza, essa daqui é a primeira notícia que a gente vai ver, se vocês quiserem acompanhar aí, caso contrário, eu vou abrir ela aqui naquele outro esquema que a gente fez, que eu fiz aqui, tá? Para ajudar aí a visualização de todos e vocês acompanharem. Áudio e imagem, ok também. Beleza, galera. Áudio e imagem ok. Já aproveita e dá uma curtida, porque eu consigo ver. Quanto mais pessoas que curtiram, mais eu sei que o áudio e a imagem tá ok. Tá? Então vamos lá, para a gente não perder muito tempo. Na verdade, para vocês não perderem muito tempo e para a gente fazer aquele debate. Eu separei aqui. Vamos lá de novo. Chat. Chat não tá abrindo. Eu separei aqui. Janela do aplicativo. Não. Compartilhar. Eu separei aqui três notícias, galera. Deixa eu. Aqui, beleza. Senão vocês ficam vendo aí uma coisa que não é legal, tá? Essa aqui é uma notícia que eu recebi, tá? Do Distrito Federal, tá bom? Que é uma notícia que aconteceu recente agora, há 3 dias, tá? Ela foi atualizada há 3 dias, tá vendo aqui, ó? Beleza? Só que, como ela é uma notícia bem curtinha, tá vendo, ó? Eu falei, cara, eu vou dar uma fuçada aqui e vou procurar mais algumas outras notícias sobre o mesmo assunto, que é esse assunto aqui, ataque de pitbull, beleza? Aí eu encontrei uma outra notícia aqui, falando sobre o Ministério Público, evita que um cão agressivo seja sacrificado, a gente vai ler também essa notícia. E a outra notícia que eu encontrei é: idosa tem o rosto desconfigurado por ser atacado por cachorro na Grande Curitiba. Vamos entender tudo o que está acontecendo aqui para a gente entender os comportamentos das pessoas e dos cães. Beleza? Mas vamos começar aqui por essa daqui que está aqui. Deixa eu ver aqui se tem algum comentário relevante para eu focar aqui. Não? Beleza? Vamos voltar lá. Então vamos lá, galera. Deixa eu minimizar aqui. Ok. Bom, criança de 7 anos. Depois, para quem é novo aqui no Notícia do Cão, gente, o que acontece? Eu abro a notícia aqui para vocês e depois eu abro o assunto para todo mundo discutir. Então, eu vou dando pitacos aqui sobre o que eu entendo de cachorro, né? Sobre toda a parte comportamental. E depois eu abro aqui para a gente discutir sobre o assunto. Então, vocês dão o pitaco de vocês, falam o que acham, se concordam ou se não concordam comigo. E a gente vai levando aqui. Sempre em uma discussão amistosa, tá? Não quero brigas por aqui, beleza, galera? Então vamos lá. Animal apresentou um comportamento agressivo, pois. Agressivo, ponto e vírgula. Os pais saíram de casa, mas não conseguiram levar o filho. O cachorro foi sacrificado. Vamos lá, vamos entender o que aconteceu aqui, tá vendo? Aqui é uma moto, tal, tá meio destruída e etc. Criança de 7 anos é resgatada após o ataque. Ok. Vamos lá, gente, vai seguindo aqui o meu mouse, tá bom? Ó, um garoto de 7 anos foi resgatado por policiais militares após o ataque de pitbull. Na noite desta segunda-feira, dia 12, no, no na estrutural no Distrito Federal. O animal que morava com a família da criança apresentou comportamentos agressivos e foi sacrificado. Beleza, gente, vamos voltar aqui. Como eu sempre falo para vocês, comportamentos agressivos, eles não surgem do nada.
tá? Eles sim aparecem, eles vão aparecendo aos pouquinhos, e a gente, por não saber como resolver, a gente pode aumentar esses tipos de comportamentos. Então, esse comportamento que poderia ser um comportamento agressivo, entre aspas, tranquilo, ou algo que fosse fácil de ser remodelado ou corrigido, se a gente não sabe o que fazer, a gente só gera grandes problemas aí e o aumento do comportamento. Então a gente tem que ficar muito atento a qualquer tipo de comportamento agressivo. E eu posso falar até de uma simples brincadeira. Às vezes, aquela brincadeira, o pessoal que gera a brincadeira de mordida. A brincadeira de mordida, ela sempre começa com uma mordidinha besta. Com o passar do tempo, a brincadeira de mordida vira uma mordida mais forte. Isso pode gerar sim um comportamento agressivo do cachorro. Então, o início de um cão agressivo, ligados a mordidas, pode sim, a partir desse momento aí, acontecer alguma coisa. Beleza? Então vamos lá, vamos voltar lá. Vamos voltar lá. Voltamos. Beleza. Segundo a polícia militar, o pai do menino contou que em determinado momento o cachorro começou a atacá-lo. Opa! Já temos um do que eu falei acima lá, já tem um negócio aqui. O homem disse que não conseguiu controlar o animal e saiu de casa com a esposa. No entanto, não conseguiu levar o filho e chamou a corporação. Aí, vamos voltar de novo aqui. Então, a reportagem está dizendo aqui, o pai do nada, o cachorro do nada, despirocou, surtou, começou a ter comportamentos agressivos, começou a morder o pai, e aí o pai pegou e conseguiu dar linha e não conseguiu levar o filho. Tá, beleza, vamos tentar entender o que está acontecendo com esse cachorro para ele entrar nesse comportamento inadequado tão grande e saber o porquê desse tipo de comportamento. Tá? Vamos voltar lá. Ok, bora. Tá? O Pitbull teria então começado a destruir a moto do dono, foto acima. Então vamos lá, ó, essa foto aqui. Vamos lá. O veículo impedia a entrada do animal no interior da casa onde estava a criança. Boa, galera, vamos voltar aqui então para a gente entender o negócio. Bom, o cachorro começou a destruir a moto do dono. Sempre que a gente fala de destruição, a gente está falando de falta de gasto de energia. Quando o cachorro entra em qualquer tipo de destruição, é porque ele está em um comportamento que a gente pode falar de ociosidade. Um cachorro que está ocioso, não tem o que fazer. Quando ele arruma algo para fazer, ele entra nesse processo de destruição. E esse processo de destruição, ele pode ser qualquer coisa, tá? Tem cachorro que come a parede, tem cachorro que passa de um cômodo para o outro, tem cachorro que come o tapete higiênico, tem cachorro que come a moto. Tá? E aí duas coisas que estão bem ligadas aí, pitbulls, cara. Pitbulls são cães que precisam de muita atividade física porque eles têm uma energia muito alta. Então isso pode estar ligado, sim, a um comportamento inadequado, né? E uma outra situação é se esse cachorro tava, se esse cachorro que estava nesse ambiente estava destruindo a moto lá do dono da casa, do pai, da criança, algumas coisas já estão erradas, porque o cachorro não tinha o mínimo de educação de não entrar no ambiente. Então não foi definido o ambiente e não foi feito da forma correta, não foi apresentado a forma correta de como se entrar no ambiente ou como não entrar no ambiente. Esse cachorro era um cachorro que vivia numa casa e tinha somente o acesso à parte de fora, pelo que eu tô lendo aqui, galera, tá? Então, ele não era um cachorro que a gente pode chamar de um cachorro educado, não passou por um processo de educação. Quando você tem um cachorro que não passa por um processo de educação, muitas coisas ruins podem acontecer. Por quê? O cachorro não entende as coisas do jeito que a gente entende. Os comportamentos do cão, eles são completamente diferentes dos nossos comportamentos. Eles não entendem, tipo assim, ó, cara, você não pode passar dessa porta daqui para lá. Não é assim que a gente faz o cachorro entender que ele não pode entrar na porta, ou que quando ele entra na porta, naquele ambiente, ele tem que se comportar, ele tem que ficar deitado, ele tem que ficar na boa. Então, esse cachorro já é nítido de se ver que ele não passou por esse processo. Então, algumas coisas bem erradas aí, a gente já vai encontrando. Vamos voltar aqui na matéria. Beleza. O Pitbull teria começado a dizer, ah, beleza, já tinha lido isso. A PM afirma que, ao chegar no local, o batalhão de cães da corporação concluiu que a situação fugia da normalidade. Vamos lá, galera. Se a situação fugia da normalidade, eu posso afirmar para vocês que não era um simples fato de um cão agressivo. Tinha coisa no meio aí, tá? Após esgotadas todas as possibilidades de contenção, o pai da criança foi informado que a melhor alternativa seria abater o animal e salvar a vida do menino. Gente, quando a gente trata de um cão agressivo, vamos, peraí, deixa eu voltar aqui.
Peraí, deixa eu concluir aqui, depois a gente volta aí. O pai da criança concordou com a medida e o cachorro foi sacrificado com um tiro. Segundo a polícia militar, a criança foi devolvida aos pais sem sofrimentos aparentes. Leia mais. Quando você clica aqui nesse Leia Mais, ele vai te jogar na página do Distrito Federal e não tem nada. Eu já caí nesse link aqui, tá? Só tô mostrando para vocês. Beleza? Já caí nessa aqui. Bom, então vamos voltar aqui e vamos fazer uma conclusão do negócio. A PM... Vamos lá. A PM afirma que fugia da normalidade. Ok. Segunda coisa. Após esgotadas as possibilidades de contenção, o pai da criança foi informado que a melhor alternativa seria bater o animal. Ok? O pai da criança concordou com essa medida. Vamos lá, gente. Vamos voltar aqui. Bom, se fugia da normalidade, muito provavelmente esse cachorro ou ele já tinha muitos comportamentos agressivos, ele já tinha esse tipo de comportamentos agressivos, ou esse cachorro já tinha problemas ligados à saúde. Problemas ligados à saúde geram cães agressivos. O simples fato de o cão sentir uma dor, ele pode demonstrar comportamentos agressivos. Por quê? É a forma que ele, vamos supor, é a forma que ele encontra de tirar as pessoas de perto ou de, não, ou de que as pessoas não encostem nele, qualquer coisa do tipo. Vamos supor que o cachorro tem uma dor no coxo femoral. E para ele ficar de pé ou então subir em alguma coisa é muito doloroso. O que, que ele faz? Ele entra num comportamento agressivo, assim ele tende a ficar deitado e afastar as pessoas de próximo dele. Isso é um comportamento agressivo ligado à dor. Então, é uma coisa que deveria ser tratada clinicamente. Não adianta a entrada de um comportamentalista para resolver esse tipo de problema. Esse tipo de problema, geralmente, quando você trata a parte clínica, automaticamente você também trata a parte comportamental. Acabou a dor, acabou a agressividade. Então, ou esse cachorro já teve vários comportamentos inadequados voltados a ser um cão agressivo e esses comportamentos foram reforçados, por isso que esse cachorro era assim, ou esse cachorro teve um grande alguma coisa ligada à dor ou algum problema de neurológico, alguma coisa do tipo que virou a chave dele aí e ele entrou nesse tipo de comportamento agressivo, o qual é relatado aqui, né? A segunda parte é a seguinte, então a gente consegue concluir aí negligência dupla do tutor, do dono, do pai, do dono do cachorro. Por quê? Ou esse cachorro não passou por uma educação correta, ou então ele teve um problema clínico que não foi relatado. E se vocês estão ouvindo esse barulho aqui, é a hora que eu tenho vontade de matar o vizinho, porque ele passa o dia inteiro sem fazer nada, a hora que eu sento aqui para fazer o negócio com vocês, ele liga isso aí, ele começa a bater aí. Mas bom, vou tentar relevar aqui e vamos levando aqui, tá? A outra parte, vamos lá que eu até esqueci agora qual que era a outra parte. A outra parte é que a polícia entra em... como chama? Deixa eu ver aqui. Após esgotadas todas as possibilidades de contenção, o pai da criança foi informado que a melhor alternativa seria abater o animal e salvar a vida do menino. Bom, aí a polícia chega numa conclusão que não, eles não conseguem pegar o cachorro, então vamos matar o cachorro. Vamos bater o cachorro aí. O pai da criança, que já também, ou sei lá, se viu num desespero, é uma situação bem difícil, a gente não pode falar no momento o que está acontecendo, mas o pai da criança, numa situação de desespero, não sabia mais o que fazer, com medo do cachorro comer o filho, de matar o filho lá, um pitbull matar o filho, ele foi lá e aceitou essa solução, tá? Não é uma solução a qual eu aceitaria com os meus cães, nem se fosse qualquer pessoa, tá? E se fosse uma coisa que não conseguiriam pegar o cachorro, nada que um cambão, algumas guias ou coisa do tipo não fosse resolvida. Depois disso tudo, eu faria uma aplicação lá para botar o cachorro para dormir, para depois a gente investigar e entender o que está acontecendo com ele. Mas eu nunca faria isso de autorizar o sacrifício do meu cachorro por uma questão de agressividade. Por quê? Por esses fatores nos quais a gente já discutiu. Beleza? A notícia foi essa, gente. Vamos aqui ver se vocês têm... Quero ver se vocês têm alguma coisa a dizer. A notícia que me enviaram foi essa. Não. Tá aqui. Beleza? A notícia que me enviaram foi essa.
E eu peguei algumas outras, mas vamos debatendo por notícias, né? É, aí a Fran falou aqui o seguinte: o problema real é que as pessoas querem ter um cachorro de grande porte, mas não sabem lidar com os comportamentos iniciais e só pioram a situação. Fran, é bem isso mesmo, né? As pessoas querem sim, sempre muito ter um cachorro, e eu não digo só um cachorro de grande porte, não. É, eu digo que talvez o cachorro de grande porte ele seja assim o cachorro que vai dar mais trabalho, ou que as pessoas acabam se tocando mais rápido, que aquilo pode sim gerar um problema. Porém, cachorros de pequeno porte, eles tendem a ser mais agressivos, pela seguinte coisa. As pessoas acabam empurrando com a barriga porque a mordida de um cachorro pequeno é muito menos, não, é muito menos pior do que a mordida de um cachorro grande. Então as pessoas vão empurrando, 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 empurrando. Eu tenho relatórios aqui, meu, todos os meus atendimentos, todos os meus alunos do Manual do Cão Ideal, todos os meus atendimentos presenciais quando eu ainda fazia, eles são todos feitos relatórios, todos feitos perfil. E eu tenho, e nessa minha lista aqui, eu tenho muito mais cães agressivos de porte pequeno do que de porte grande. Por quê? O de porte grande, logo que começa a haver qualquer mudança comportamental, as pessoas tendem a chamar. O de porte pequeno, não. É só quando o cachorro já virou capeta, tá? Só quando o cachorro já virou capeta mesmo. E aí, ó que legal, a gente entra nessa situação mesmo. Ô Lilian, você captou exatamente o que eu queria falar. O ponto aonde eu ia chegar. A Lilian escreveu um negócio aqui bem legal. Ela escreveu assim: Rafa, essa matéria está extremamente mal escrita, só demonstra o preconceito com a raça. É exatamente isso, Lilian. Hoje ainda, por mais que se tenham milhões de informações, milhões de coisas, milhões de conteúdos, milhões de milhões e milhões e milhões de informações, as pessoas ainda têm sim um puta preconceito com pitbulls e Rottweilers, principalmente pitbulls e Rottweilers, né? Que são cães agressivos, que são cães que não podem conviver com crianças, que são cães péssimos. Gente, se a gente fizer uma pesquisa básica aqui, eu acho que posso fazer essa pesquisa até agora. Vamos lá. Peraí. Eu vou ver se eu encontro aqui para falar para vocês. Vamos lá, todo mundo junto aqui. Vamos voltar aqui. Fazer uma pesquisa básica, tá? Pitbull terapia assistida, tá? Ó, vou deixar aqui para vocês. Olha a quantidade de coisas. Pitbull é usado para terapia assistida. Aqui, ó. 17/6/2012. Se não me engano, esse daqui é um cão que foi o Jorge que treinou. Terapia assistida em animais. Tá? Terapia assistida de animais. Aqui, ó. Pitbull camarada. TASA. Terapia assistida por animais. Se não me engano, deixa eu ver se é esse aqui, que é o cachorro que foi o Jorge que treinou. Aqui, ó. Aqui, ó. Meu mentor, ó. Aqui, ó. Jorge Pereira. Tá? Então, aqui nessa matéria aqui, vocês estão vendo aí, ó. Eu vou botar aqui para vocês para vocês lerem aí, tá? Nessa matéria fala exatamente isso que a Lilian tá falando, né? Deixa eu achar aqui, vamos lá. Não, não é esse. Deixa eu ver se é esse aqui. Isso, exatamente, achei aqui. Beleza? Vou mandar a matéria aí para vocês verem, mas eu vou chegar nela aqui, ó. TAS, a terapia assistida por animais. Que esse tipo de terapia existe, todo mundo já sabe. Eu já falei, já tem até um. Tem até uma notícia do cão minha aqui, nossa, que eu falo sobre terapia assistida, tá? Sobre isso. E tem até uma aluna, o nome dela é Flávia. Eu não canso de falar o caso dela. Ela não tinha. Ela, o cachorro dela havia morrido. Ela entrou pro Manual do Cão Ideal. E aí ela sempre teve o sonho de ter um cão para fazer terapia assistida. Depois que ela entrou para o Manual do Cão Ideal, ela mudou a vida dela, como que ela ia ter um cachorro, ela adotou um labrador e hoje ela já está começando, iniciando aí a fazer a terapia assistida com o cão dela. Se não me engano, ela é da turma 9 ou da turma 10. Eu não canso de citar o caso dela, é um dos meus casos de mais sucesso que eu tenho aqui do Manual do Cão Ideal. Porque além dela mudar a relação que ela tinha com os cães,
Ela levou o cachorro dela para ajudar, mas não é isso que, que a gente tá falando. É sobre o pitbull. E aí eu falei sobre pitbulls e terapias assistidas, tá? O TAS realiza um serviço social realmente eficaz. É tanto que foi o primeiro APBT a receber uma homenagem por serviços relevantes prestados para a sociedade, tá? A homenagem foi ofertada pela Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo durante o Circuito Cultural Animal. Homenagem feita pelo deputado estadual Feliciano. E incrivelmente, o político que põe a mão na causa animal é executado pelo Núcleo Pet. Era a empresa do Jorge Pereira, que é o meu mentor aqui. O TAS tem aproximadamente 15 anos e realiza o trabalho de terapia assistida com crianças que possuem paralisia cerebral. No evento, o seminário nomeado Pitbull, uma visão além do preconceito, aqui Lilian, que a gente estava falando, uma visão além do preconceito, e que tinha por finalidade desmistificar a imagem criada e vinculada do pitbull, de cão assassino, e o cuidado de educar os donos ou futuros donos desses animais atentados para a emergente necessidade de consciência de uma posse responsável. É assim um trabalho e uma equipe bem realizada. Quanto mais pessoas adirem, será que é isso? Ao movimento de conscientização, mais alta será a voz dada aos pitbulls. Tá? Deixa eu clicar aqui e ver se tem... Ah, não tá no ar aqui o negócio. Mas eu vi que aqui, ó, quando a gente entra aqui, ó, tem esse vídeo aqui do Taz fazendo terapia assistida. Se não me engano, é o Taz aqui. Ah, é ele mesmo, o Pitbull Taz, desesperado pelo antigo dono. Tá? Então, esse cara que tá aqui, ó, fazendo esse trabalho com esse cão, é ninguém mais, ninguém menos que o meu mentor, tá? Jorge Pereira, se vocês quiserem depois falar com ele. Ele que fez esse trabalho com o TAS. Bom, beleza, vamos voltar aqui, deixa eu ver se vocês têm alguma coisa a falar. Então, gente, o seguinte, deixa eu interromper o compartilhamento, volta aqui para mim. Então, o seguinte, o Pitbulls, a galera tem essa coisa ainda com o Pitbull, que é um cachorro agressivo, que é um cachorro matador, e não é. Se você pegar filmes e um monte de outras coisas aí, Pitbulls são excelentes cães de companhia, excelentes cães para ter dentro de casa, só que são cães que precisam de um gasto de energia efetivo, constante, direto e etc. Mas são excelentes cães, tá? Então, uma das coisas que eu quis passar aqui nesse Notícia do Cão era sobre isso. Primeiro, sobre para a gente desmistificar e a gente tirar isso da cabeça do cão agressivo, né? Do pitbull, de ter que ser um pitbull, tá? E foi o ponto que a Lilian chegou aí. E que eu achei bem legal. Bom, vamos lá, vamos continuar aqui. A Lilian falou assim, raças pequenas também atacam e ninguém faz alarde. Exatamente, também concordo com isso. Aí a Fran respondeu aqui, sim, concordo totalmente. Os de grande porte chamam mais atenção porque o estrago que causam é 10 vezes maior e são muito mais difíceis de controlar quando entram nessa situação. Também concordo que o estrago é 10 vezes maior, são mais difíceis de controlar quando entra nesse ponto de um dono negligente, tá? Aí a Lilian fala assim, já tive pitbull, bull terrier, e nunca atacaram ninguém da minha família. Acabou, minha sobrinha tem 2. Beleza, galera, é bem isso mesmo, não é culpa do cachorro. Se um cão é agressivo, nunca a culpa é dele. Ou é uma culpa de um problema clínico que esse cachorro tem, ou a culpa é do dono. Bom, assim como os outros comportamentos inadequados que os nossos cães apresentam dentro da nossa casa, destruindo, causando, etc. tal, a culpa não é do nosso cachorro, a culpa é nossa. A culpa é nossa principalmente porque a gente tirou o cachorro de um comportamento natural, de um instinto primitivo, que era viver solto, tendo o que fazer constantemente todos os dias, caçar para se alimentar, e colocamos dentro de casa, dentro de um apartamento, e trancamos e não damos o gasto de energia efetivo e tudo mais. Então,
A gente já tá errado só por isso. E não é porque eu tô falando isso que eu quero que vocês não tenham cães. Eu quero que sim que vocês tenham cães, mas eu quero que vocês tenham cães e que vocês entendam um pouquinho do comportamento deles para que eles tenham uma melhor qualidade de vida. E não para que eles tenham a vida que eles têm hoje. Tá? É por isso que eu tenho essa minha missão aí, acredito que seja uma missão de vida aí, de mudar a nossa relação com os nossos cães e, sem dúvidas, a relação dos cães com a gente. Tá? Então vamos lá, a nossa segunda matéria aqui que eu separei, que fala também sobre a mesma coisa. Não exatamente a mesma coisa, mas é uma segunda matéria interessante também. Vamos lá? Deixa eu encontrar ela aqui. Eu vou já passar para vocês. Ok. Beleza? Então, essa daqui a gente matou da criança de 7 anos. Tá. Aqui, vamos aqui, ó. Vamos aqui, ó. Idosa tem o rosto desconfigurado após ser atacada por cachorro em casa na Grande Curitiba. Também não é uma matéria longa, tá? Vamos lá. A cena que encontramos foi lamentável, muito triste mesmo. Assim definiu o Marcelo Pereira. Ah, deixa eu ver de quando que é essa matéria aqui. Matéria do dia 8 do 7. Olha como ataques são frequentes. Uma matéria foi dia 13 e a outra dia 8, em locais completamente diferentes. Uma no Distrito Federal e a outra na Grande Curitiba. Mas vamos lá. A cena que encontramos foi lamentável, muito triste mesmo. Assim definiu Marcelo Pereira, um dos socorristas que ajudou a salvar a idosa de 70 anos que foi atacada por um cachorro. A investida do animal aconteceu na noite deste sábado, aí fala rua, etc, tal, no bairro e tal, não sei o que, não sei o que lá. O cão teve que ser sacrificado, mais uma vez. Vamos lá. O socorrista que pertence ao grupo de resgate voluntário Os Parceiros da Vida, que presta apoio aos bombeiros, contou que as equipes dos bombeiros foram acionadas pelos vizinhos. Aí, abre aspas, ele vai entrar com a versão dele. Quando nós chegamos, o cachorro ainda estava atacando a idosa. Alguns vizinhos tentaram chamar a atenção dele, mas foi em vão. Na tentativa de tirar o cão de cima da mulher, os bombeiros usaram uma lança de ferro, porque o bicho estava muito agressivo. Nisso, conseguiram com que ele se afastasse um pouco. E, por sorte, passava uma viatura da Guarda Municipal bem na hora. Foi o que ajudou os bombeiros, contou o Marcelo. Pela gravidade dos ferimentos, os socorristas não tiveram muito tempo no atendimento e também não tinha muito o que fazer. Acionaram um médico do SIAT, deve ser o tipo SAMU deles lá, e ela foi encaminhada às pressas ao hospital. Estava muito machucada, estava muito, mas muito machucada, com suspeita de comprometimento, de ter comprometido no rosto, até lesão na língua. O couro cabeludo da idosa estava inteiro no chão. Globo ocular também, nossa, que cara, foi uma carnificina aqui. Vamos ver do cachorro, tá? A gente já entendeu que a senhora foi muito atacada. O que é o cão, que era de raça mestiça, mas era aqui, ó, mas era maior que um pitbull, conforme o socorrista, era um cachorro grande, um pouco maior que um pitbull, e estava muito agressivo mesmo. Como a idosa estava sozinha na casa, não sabemos ao certo se o bicho estava na família há muito tempo ou não. Segundo a Guarda Municipal, até a informação passada pelos vizinhos, se contradiz. Há quem diga que a família criava desde pequeno, mas também teve gente que nos disse que o cão estava com eles há pouco tempo. De qualquer jeito, era um cão muito agressivo que, indiferente do tempo que estava com a família, desconfigurou o rosto da idosa. Bom, ele não dá detalhes sobre o que aconteceu com a idosa, mas o cão, pelo que a gente consegue ver, né, até pela foto, foi abatido, né? Mais um cão aí que foi abatido devido a isso. E aí, mais uma vez... Opa, peraí, galera, desculpa, foi mal. Mais uma vez, deixa eu voltar aqui, interromper. Mais uma vez, um cão abatido por comportamentos agressivos, né? Então, a gente tem que ficar muito, muito, muito ligado aí a esse tipo de comportamento para que ele não aumente, para que ele não cause coisas piores. Vocês estão vendo aí que em torno de 15, de 5 dias de um lugar para o outro, um outro cão. Aí, Fran, você viu lá nas duas notícias, são cães de porte grande para cima. E o porquê são cães de porte grande para cima?
Porque chega até ser... Óbvio, um cão de porte pequeno não vai ter a capacidade de... Olha lá, o cão de porte pequeno não vai ter a capacidade de virar notícia, né? Essa é a primeira coisa aí. Então, um cão de porte pequeno não vira notícia porque ele não tem a capacidade agressiva de matar uma pessoa, ok? E diferente de um cão de porte grande que acaba virando notícia porque é muito mais fácil dele matar uma pessoa aí. Tá? Então, quando a gente fala de agressividade, é sempre muito complexo, sempre muito difícil, porque existem vários tipos de agressividade. Mas a grande verdade é que sim, existem muito mais cães pequenos sendo agressivos do que cães grandes. Tá bom? Esse caso aqui também não foi um caso bem legal, por causa do cão ter sido. Todos os dois casos faltam informações. O primeiro é. Quanto tempo o cachorro está na casa, se o cachorro sempre se demonstrou desse tipo de comportamento, se ele tem problemas de saúde. Então, os dois casos, falta muita informação. E aí a mídia apela para coisas horrorosas, tipo, que nem, você viu, os caras estavam escrevendo que aconteceu com a senhora. Então, tipo, o globo ocular dela tá no chão, o couro cabeludo. Porra, cara, isso é muito foda, não precisa escrever isso, né? Que rolou o ataque, ok, vamos tentar entender o porquê que rolou esse ataque, não o que aconteceu no ataque, tá? Aí a Lilian escreveu aqui pra mim: entrei no MCI porque o meu Maltês adora. Peraí, olha lá, a Lilian falou que entrou no Manual do Cão Ideal porque o cachorro dela brinca, adora morder, brinca de morder, e ela não sabia como controlar isso. Então ela veio procurar ajuda de um profissional para que ela consiga resolver esse tipo de problema. E sem dúvidas, a gente está falando aqui de cães grandes e de cães pequenos, isso é a ponta do iceberg, né? Para um comportamento agressivo é esse início de brincadeira de mordida. Eu vou até fazer o post de hoje à noite, vai ser um post relacionado a isso, quando a gente fala desse tipo de treinamento. A gente ensina, quando a gente vai fazer um cão de guarda patrimonial, como que a gente estimula ele a brincadeira de morder? É quando o cão gosta muito de morder. E aí a gente vai levando isso. Óbvio que o cachorro tem que ter um puta controle, não é assim que se faz um cão de guarda patrimonial. E aí vão entrar outros tipos de assuntos, se você é contra, se você é a favor, e etc. Tal, mas não é esse o caso. Mas o ensinamento de um cão para morder é que ele tem que gostar da brincadeira de morder. E se ele gosta da brincadeira de morder, aí que as coisas são incentivadas. Tá? E naturalmente cães gostam de morder, né? É meio que básico isso, tá? Vamos voltar aqui. Eu separei uma última aqui para a gente ver que nem todos os casos são feitas as mesmas coisas. Vamos vir aqui. Vamos compartilhar a tela aqui. Ok, beleza. Ministério Público evita que cão agressivo seja sacrificado em Joinville. Beleza, galera, vocês viram que nas outras duas houve o sacrifício do cão. Agora nessa daqui, quando vai para cima, o que aconteceu? Foi quando é uma coisa muito rápida, tem que ser decidida no momento, não tem jeito. Tem que o pessoal acaba levando para o pior. Mas quando vai para cima, a naturalidade é do cão não ser sacrificado, tá? Também não é uma matéria grande, a gente mata ela super rápido aqui. Bem rápido mesmo, né? Um cão da raça Labrador chamado Barão foi levado para o Centro de Bem-Estar Animal de Joinville, após morder duas pessoas, uma professora e a coordenadora da escola municipal. O animal foi recolhido pelo órgão e um dos profissionais sugeriu a eutanásia. O pedido para sacrificar o cão foi negado pelo Ministério Público de Santa Catarina, alegando que o cão passou apenas pela análise de um veterinário que atestou agressividade no comportamento, sem outras tentativas de ressocialização. Esse é o ponto correto. Bom, chegamos aqui aonde a gente mais... Ai, galera, desculpa, eu não gosto quando faz isso, que fica parecendo um maluco, né? Chegamos aqui ao ponto que eu queria falar, que é isso. Antes de qualquer... Isso aqui, ó. Alegando que o cão passou por apenas a pedido... Isso aqui, ó. É o mais importante. Vou ler de novo. O pedido para sacrificar o cão foi negado pelo Ministério Público de Santa Catarina, alegando que o cão passou apenas pela análise de um veterinário que atestou agressividade no comportamento sem outras tentativas de ressocialização. Gente,
todo cachorro que tem comportamento agressivo pode ter uma remodelagem comportamental. Todo cachorro, tá? Eu participei de um projeto que chama Projeto Segunda Chance, junto com o Jorge Pereira. Nós tiramos 10 cães de extremo agressivo do Centro de Controle de Zoonose, e a gente fez o trabalho de reabilitação. Eu não participei full time, né, a todos os momentos, mas eu participei de algumas etapas do processo de reabilitação. E dos 10 cães, o Jorge ainda tem 3 cães, e os outros 7 cães, eles foram, sim, introduzidos novamente a famílias, né? Porém, com certos limites. Então, alguns limites que foram introduzidos. Alguns cães voltaram a conviver com os outros cães, tanto que os do Jorge vivem os 3 cães juntos lá, tá? Se não me engano, os que estão com o Jorge, eu não me lembro o nome dos 10, tá? Mas eu me lembro o nome do Jorge. É o Prefeito, tem o Comanche, e tem mais um que eu não me lembro o nome. Mas são 3 cães ainda que estão lá do processo do projeto Segunda Chance, que foram reabilitados, tá? Estão também para adoção, caso vocês queiram adotar, né? Entre em contato com o Jorge lá, ele faz esse processo de adoção. Os outros 7 cães, um único cão, infelizmente, por ter problemas clínicos, ele não conseguiu voltar ao convívio social, né? E aí foi decidido, sim, que ele era um problema de saúde pública. Se aquele cão escapasse, ele podia matar alguma pessoa. E aí, nesse caso, as coisas podem acontecer. Mas os outros cães que foram doados, eles foram doados e reintroduzidos na sociedade, sim, com algumas coisas, tipo assim, ó, esse cachorro não aceita crianças, então ele vai ter que viver num ambiente onde não pode ter crianças, ok? Esse cachorro não aceita, só aceita um dono. Esse cachorro não convive com outros cães. E eles foram reintroduzidos assim, tá? Então, é possível, sim, ser feita uma remodelagem comportamental nesses cães, com alguns certos limites, óbvio, né? Com alguns certos limites, para que esses cães não sejam expostos a comportamentos agressivos novamente, tá? E eu tive o prazer de participar aí, eu e o Caio mais full-time do que eu, mas eu também tive o prazer de ajudar lá bastante eles nesse processo de reabilitação. E foi, sim, muito válido, tá? Uma experiência bem legal que eu tive aí na minha vida. E é o que está acontecendo aqui, gente, tá? Que é o que o Ministério Público de Santa Catarina está falando. Tipo, o veterinário virou e falou assim, ó, o cão é agressivo e tchau. Gente, não. Nem tentou. Faz um processo de reabilitação no cachorro. Se esse cachorro for reabilitado, pode ser introduzido, pode morar num sítio, pode morar numa chácara, pode morar num galpão, pode. Talvez não dentro de uma casa com um apartamento, mas, cara, esse cachorro ainda pode viver. É como eu falo das pessoas que têm problemas com os cães delas e falam assim: se eu não conseguir resolver, eu vou doar. É muito mais fácil você fazer isso do que você correr atrás de resolver o problema do seu cachorro. Não é? Muito mais fácil. Rafa, se eu não conseguir resolver o problema do cachorro, sabe o que eu faço? Eu dou o meu cachorro. Pronto, resolveu o seu problema. Legal. E aí você empurrou o problema para frente. Cara, você realmente gosta do seu cachorro se você faz isso? Se você tem essa cabeça de fazer isso? Me pergunto muito. A mesma situação acontece para um cão agressivo. Se esse cão é agressivo, ah, o cachorro é agressivo, vamos matar. Não, o cachorro é agressivo, tem que morrer. Se esse cachorro é agressivo, é porque ele passou por muitas coisas que levaram ele a ser e a ter um comportamento agressivo. Então não faz sentido nenhum, tá? Vamos voltar aqui só para eu terminar a matéria e depois a gente já entra no nosso bate-papo novamente, beleza, galera? Bora. O Ministério. Vamos voltar aqui, tá aqui embaixo, tá? O Ministério Público de Santa Catarina solicitou que a análise fosse realizada por 3 veterinários que trabalham no centro. Dois deles sugeriram outras técnicas, como adestramento, castração, e o terceiro sugeriu a eutanásia. Vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó, começa legal, tá? Adestramento, castração. Lembrando, só castração não resolve problema comportamental. Castração não resolve problema de agressividade. Castração não é solução de problema. Que fique muito claro isso, tá? Para todos vocês, gente. Porque vira e mexe tem nego aí falando na internet: castra que resolve, castra que para de fazer xixi no lugar errado. Hã?
total mentira, tá? O pedido do MPSC, que é o Ministério Público de Santa Catarina, foi aceito pela Justiça, determinando que o município não faça o sacrifício até segunda ordem judicial. No período de 30 dias, o cachorro passará por uma nova perícia dos veterinários para saber se a tentativa de ressocialização funcionou. A Prefeitura de Joinville alegou que ainda não foi notificada dessa decisão judicial e que o animal está recebendo todo o suporte necessário e está disponível para a adoção. Tá lá, tá? Essa daqui, gente, olha lá, uma matéria do dia 12/7/2019, tá? A gente tá falando, eu tô falando aqui, beleza, aqui, deixa eu concluir aqui. Gente, eu tô falando aqui de matérias recentes, não é coisa antiga não, tá? É coisa recente, coisa de 5 dias atrás, aí 10 dias atrás. Do dia 7, hoje é dia 18, é 11 dias atrás, tá? Só pra vocês verem aí como a falta ainda de conhecimento do comportamento gera... decisões erradas. E aí eu posso aplaudir o Ministério Público de Santa Catarina, porque eles tiveram essa decisão aí. Bem boa essa decisão, bem legal essa decisão, tá? Então, total a favor ao que aconteceu. Beleza, galera? Eu acho que para o nosso notícia do cão de hoje, eu separei 3 notícias aqui falando sobre agressividade, e além da agressividade eu consigo explanar aqui sobre outras coisas. Eu acho que isso é bem interessante, é bem legal para todo mundo, tá? Faz total sentido para todas as outras pessoas que têm ou não têm cães agressivos aí. Agora, eu fico aqui durante esses 10 minutos, ou então o tempo que vocês quiserem, para a gente bater esse papão aqui e conversar sobre esse assunto, mais voltado a esse assunto, beleza? Para a gente conversar sobre isso, e vocês exporem o que vocês pensam, o que vocês acham e tudo mais. Só eu vou... Eu vi aqui já, Fran, o seu comentário, mas como eu falei do projeto Segunda Chance, eu acho que seria interessante eu mostrar alguma coisa para vocês aqui, só para... Deixa eu ver se eu acho, né? Eu não sei. Projeto Segunda Chance Cães CCZ SP. Deixa eu ver se é isso aqui. Não é isso aqui. Quem somos? Caminhada, ressocialização de cães, projeto proíbe sacrifício de cães em São Paulo, portal da Secretaria. Galera, eu sei que tem uma matéria. O projeto para viver bem na UIPA. Não, não é. Eu sei que tem uma matéria, foi até uma matéria que o Jorge gravou, que a gente gravou. Na verdade, o Jorge gravou, né? E o Animais. Mas eu não tô encontrando aqui. Eu sei que tem uma matéria, foi até. Mas eu sei que tem, tá? Deixa eu ver se talvez eu ache aqui pelo Facebook. Projeto Segunda Chance Cães CCZ. Projeto Segunda. Não é nenhuma dessas daqui. CCZ. Não é nenhuma dessas daqui. Eu sei que foi até filmado, a gente, no dia do transporte, de levar um cachorro pro outro... Bom, a hora que eu achar, eu mando aqui pra vocês, beleza, galera? Vou ficar devendo, porque aconteceu de última hora aqui. Mas, o seguinte... nesse dia aí, a gente precisou do ajuda da Guarda Municipal para levar os cães para o sítio do Jorge. Então, foi bem tenso aí, a gente pegando os cães no cambão. Tem tudo filmado, foi bem legal. E a hora que eu encontrar, eu mando para vocês, né? Vocês me mandam uma mensagem aqui, eu mando para vocês. Tá? Vamos lá voltar às perguntas aqui, tá? A Fran tá mais ativa aqui hoje. Tive problema nos 3 primeiros meses com o meu pastor, pois a dona anterior não sabia lidar. Ele ainda está em processo de socialização, mas melhorou 98%. Convive com os outros 3 cães sem problemas. Tá vendo? Tá vendo, Fran, que legal? É muito mais fácil. O que aconteceu? Deixa eu concluir aqui.
Mas ainda não confio nele sozinho. Ele convive tranquilamente com as galinhas, mas não pode ver pintinhos ou galinhas d'Angola. Tá. Vamos lá. Eu não sei o que aconteceu aqui com a primeira dona, mas provavelmente foi muito mais fácil para ela doar esse cachorro para você, se foi isso que aconteceu, do que ela tentar resolver. E aí você veio, botou, colocou a mão na massa, trabalhou, tentou, investiu, foi lá, se dedicou ao seu cachorro, e você já tem aqui um resultado de 98% de uma convivência melhor. Sem dúvidas, quando eu falo lá que os cães que foram reabilitados e voltaram a ser e foram reintroduzidos à sociedade, eles têm sim que passar por uma supervisão. Porque são cachorros que pode sim acontecer alguma coisa que os remetam a lembranças do que aconteceu no passado e que façam coisas e que voltem a ter os comportamentos inadequados. Então eles têm sim que sempre passar por uma supervisão. Não dá para deixar um cachorro solto assim, um cachorro que foi agressivo, deixar ele solto e tipo assim, ah, vamos sair, vamos ver o que vai acontecer. Não, pode dar ruim mesmo, tá? Quando a gente fala aqui, você em algum momento falou que você teve um pastor, eu acredito que deva ser um pastor alemão, ou alguma coisa do tipo assim, o simples fato da gente falar pastor aqui, ó, você escreveu aqui, pastor, meu pastor, um cão de pastoreio. Então, quando a gente tem uma galinha e pintinhos, a gente gera ao cão estímulo de caça, tá? Estímulo de caça está sim voltado ao que o cão queira fazer, que é caçar, morder, alguma coisa do tipo assim, que está ligado também ao comportamento de gasto de energia. Então, o seu cão, quando ele tem essa oportunidade, ele faz. Se você trabalhar aí, continuar o trabalho, você consegue fazer uma remodelagem, e aí o que eu digo é o seguinte: o instinto de caça é um comportamento natural do animal. Se você acabar com isso, você vai cortar uma coisa que é natural do cachorro. Tá? Então você tem que fazer uma remodelagem, que é levar esse comportamento, esse instinto, para outra coisa, para o que pode. Você leva esse comportamento para o que pode. E você faz uma troca. Assim como a destruição. Se é natural do cachorro destruir, mas a gente vai dar a ele o que é o correto a ser destruído. Não a gente vai tirar dele, ele não pode mais destruir. Assim como o latido. É natural do cachorro latir. A gente vai mostrar para ele quais são os momentos que ele pode latir. E não retirar o latido. Igual, né? Eu já peguei aqui casos de tipo assim: ah, foi cortado as cordas vocais do cachorro por causa do latido. Quê? Tá maluco, cara? Latir é um comportamento natural, não faz isso com o cachorro. Então você vai ter que moldar, remodelar aí para onde, o lado que você quer. Tá bom, Fran? Eu acho que você tá no caminho bem certo aí. Tem tudo para dar certo. Assim como a Lilian, que tá aqui super, super empolgada, também. Assim como as outras pessoas que estão aqui nos assistindo. Beleza? Gente, algum comentário a mais que vocês precisam fazer, que vocês querem fazer? Senão a gente vai encerrando, vai ficando por aqui. Eu agradeço a vocês. Tá? Óbvio, se vocês estão aqui, dá aquela curtida. Se vocês ficaram até o final, vale a pena aí dar aquela curtida no nosso bate-papo de hoje, no nosso Notícia do Cão. Curte aí, se não está inscrito no canal, se inscreve no canal para receber os avisos. Clica no sininho para a notificação ligar aí para vocês. Opa, temos uma curtida aqui. Vamos fazer diferente. Se em algum momento dessa uma hora que a gente passou junto, você conseguiu captar uma única coisa que vai te ajudar na sua vida, uma única coisa, eu acho que vale a pena você sentar o dedo aí na curtida. Uma única coisa, real. Rafa, cara, você me deu um mindset, você mudou o meu pensamento, você viu, você me mostrou uma coisa que real vale a pena, que foi muito válido, cara. Muito obrigado. A forma de agradecimento que vocês me dão para esse conteúdo gratuito é sempre essa, cara. Consegui acrescentar alguma coisa na cabeça de vocês diferente. Beleza? E aí a Fran tá falando aqui comigo: Rafa, exatamente, o caso dos pintinhos, ele acha que é brinquedo. Exatamente isso, tá? Na verdade, os nossos brinquedos que a gente oferta para os nossos cães,
Eles devem ter estímulos de caça, que é um brinquedo de um cachorro, que é um brinquedo natural do cachorro, tudo que tem estímulo de caça. Brincam com ele, então vou ver ele que os pintinhos são brinquedos, pois ele não corre atrás das galinhas. Talvez ele não tenha um estímulo de correr atrás da galinha, e sim de correr atrás dos pintinhos. Até porque é muito mais fácil para ele, né, abater um pintinho do que abater uma galinha. Tá? Depende muito do cachorro, mas tem cachorros que preferem coisas que sejam mais simples de serem abatidas. Óbvio, naturalmente, né? Bom, galera, eu fico por aqui. Muito obrigado por mais essa hora que a gente passou junto. A gente se vê na próxima quinta-feira. E se vocês que estão me acompanhando, me seguem aqui no Instagram, me seguem no Facebook, me seguem aqui no YouTube, me mandem notícias para que a gente possa conversar na nossa próxima quinta-feira no Notícia do Cão, às 3 horas da tarde, tá? A gente vai fazer mais um bate-papo desse aqui, vamos fazer uma live bombada aí, vamos mudar aí muito a cabeça das pessoas, tá? Eu vejo vocês na próxima quinta-feira e nos meus stories constantes aqui. Não deixem de me mandar notícias, galera. Eu preciso de vocês para vocês me mandarem notícias, me manterem para eu manter vocês informados e vocês me manterem informados sobre as notícias. Que nem uma notícia do Distrito Federal não aparece para mim aqui, que eu sou de São Paulo. Eu tenho que ficar caçando, entendeu? Então, se vocês me ajudarem, vocês acabam se ajudando bastante aí. Tá bom? Muito obrigado a vocês que ficaram presentes aqui. Alunos da turma 17. Lilian, turma 17. Não perde. Hoje à noite, às 19 horas, a nossa aula, né? Mais uma aula aí da turma 17. Beleza? Alunos do Manual do Cão Ideal, que estão aqui, gente, já sabem, sempre que entrarem nas minhas lives, hashtag ImpactoMCI, tá bom? E a gente se vê todos os dias, às 9 da noite, para quem ainda não é aluno, é só seguidor, todos os dias, às 9 da noite, eu posto uma dica, para vocês, com o conteúdo que eu retiro de uma palestra, de um bate-papo feito como esse, de uma palestra, de uma aula com os alunos do Manual do Cão Ideal. Óbvio que eu não retiro, quando eu trato deles, dos assuntos bem focados deles, eu não retiro coisas deles, não, né? E tudo mais. Bom, a gente fica por aqui, eu fico por aqui, e a gente se vê na nossa próxima live, na próxima quinta-feira, às 15 horas. Valeu, gente, até a próxima. Um grande abraço a todos vocês. Deixa eu vir aqui e cancelar e acabar o Hangout. Fui!